Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do Em Dupla com Consulta, seu canal de política internacional e às vezes cultura pop. Estamos devendo, né? A gente sabe. A gente sabe. Vamos fazer. Eu sou o Lucas Leite. Eu sou a Fernanda Manhota. E hoje a gente vai trazer um vídeo para vocês sobre um conceito de relações internacionais, os níveis de análise. Dando continuidade à série. Bom, e aproveita que você já tá por aqui, não esqueça de seguir a gente nas redes sociais, vão aparecer aqui para você as minhas, as do Lucas, as do canal. Também não se esqueça de se inscrever no canal, de ativar as notificações, deixe o seu comentário, use nossa hashtag EDCCResponde sempre que você puder e nos ajude a difundir a palavra do Em Dupla com Consulta. Muito bem, a gente tem aqui uma série, aliás, parênteses, você que acompanha o EDCC sabe que desde o vídeo passado nós não estamos no nosso habitat natural. Nós estamos assim off-road, né? Estamos aí, ganhamos o mundo, entendeu? Porque essa semana estamos no especial FONAPA. A gente veio participar aqui do Fórum Nacional de Paradiplomacia e decidimos dar uma variada nos ares. Estamos gravando aqui, tipo, na lounge, né? Na sala. VIP. Porque, então, estamos nesse evento. Então, não estranhe se você gosta do cenário do EDCC, logo, logo a gente volta para casa. Mas, nesse meio tempo, nada mais justo do que continuar uma das playlists que a gente tem feito aqui, que o pessoal tem gostado bastante, que é sobre conceitos de RI. Então, a gente tem lá um monte de playlists, tem as de teorias de RI, de profissões em RI. Não, esse canal é o canal que difunde a área científica de relações internacionais no Brasil, e também a área profissional, enfim. Bom, o fato é que hoje estamos aqui para seguir com a playlist dos conceitos. E, como o Lucas disse, níveis de análise é um negócio familiar para quem estuda RI. Bom, níveis de análise tem a ver, né, tem conexão com o desenvolvimento científico da área de RI, desde que a RI se consolidou como um campo autônomo, né, da ciência no início do século XX, ela tem enfrentado esse desafio de esclarecer qual é o seu objeto de estudo próprio, de difundir, estruturar uma metodologia, né, de, enfim, analítica, explicativa, que seja típica da área, e também consolidar um aparato teórico. Então, no fundo, essas três coisas, né, um objeto de estudo, uma metodologia e um aparato teórico, é o que fundamentam, né, cientificamente uma área para justificar que ela seja uma área científica à parte. E os níveis de análise aparecem nessa história como uma grande contribuição nesse sentido. Então, tem a ver com essa preocupação, né, metodológica de um olhar um pouco mais rigoroso sobre a política internacional. E a premissa que está por trás de tudo isso, né, o que no fundo a gente aqui está falando, é que os autores de relações internacionais reconhecem a possibilidade de olhar para o mesmo fenômeno a partir de diferentes prismas, ou seja, adotando enfoques, né, níveis de análise, por isso a expressão, diferentes. Significa que as explicações são umas melhores do que as outras, dependendo do nível que você adote, do prisma? Não, mas serão explicações cujo enfoque, a preocupação, né, analítica, derivam de coisas distintas e privilegiam variáveis diferentes. Então, para você que nunca ouviu falar na vida em nível de análise é uma metodologia de RI que vai permitir a explicação de um mesmo fenômeno a partir de diferentes óticas. Por exemplo, vamos fingir que a gente pega uma lupa gigante, um telescópio Hubble, uma coisa assim, e a gente quer olhar para a galáxia inteira. A gente vai conseguir perceber as nuances dos planetas, de o que acontece no vulcãozinho aqui, ou uma transformação ali? Não, a gente vai conseguir olhar o todo, não é isso? É pior ou melhor do que olhar de uma outra forma? Não necessariamente, significa que a gente está escolhendo as lentes, os prismas, né, com os quais a gente vai lidar para buscar explicar alguma coisa. Da mesma forma, a gente pode ir aumentando, usando outra lente, e colocar ela em cima aqui do nosso planeta. E vai aumentando, até que a gente chega exatamente onde? Em cima de um certo país. Se a gente está bem em cima de um certo país, a gente consegue explicar mais ou menos como é que é o relevo daquele país, como é que são as divisões dos rios, geográficas e coisas afins. A gente consegue olhar para os outros países? Não. O que, que a gente fez? A gente fez uma escolha. Portanto, quando a gente fala de níveis de análise, a gente está falando, portanto, de uma escolha. A gente está falando de uma escolha metodológica. E essa escolha não existe boa ou ruim. Ela condiz, na verdade, com os objetos e os sujeitos das teorias com as quais a gente está usando para explicar algum fenômeno. Tradicionalmente, essa história de níveis de análise ganhou bastante robustez e espaço no debate de RI por meio da publicação de uma obra específica, que é um livro chamado Homem, o Estado e a Guerra, do Kenneth Waltz,
Pra quem estuda RI e gosta de política internacional, vocês sabem que o Waltz é um autor mainstream, pai da teoria neorrealista, enfim, né? Faleceu recentemente, era uma figura extremamente importante, controvertida e muito ativa, né? Até os 90 Sim. anos, publicando e causando polêmica lá com as capas da Foreign Affairs. Com a sua gravata isso. borboleta. Gravata borboleta, é uma figura e tanto aí das RI. E o Waltz, inclusive essa foi a tese de doutorado dele na época, né? Que deu origem ao livro Homem, Estado e a Guerra. Ele se propôs um desafio. Na verdade, o objetivo que estava por trás da publicação dessa obra era justamente tentar compreender a Segunda Guerra Mundial, entender, né, como havia se desenrolado esses episódios. E ele propôs três possibilidades, né, pelo menos três possibilidades de se debruçar sobre essa questão. Então, no fundo, a pergunta que ele se propunha a responder é por que a guerra aconteceu, né? Então, essa era a grande questão, o mote da análise dele. E para responder a essa pergunta, ele disse, bom, a guerra aconteceu por uma série de razões, entre elas, é possível encontrar razões que estejam atreladas ao nível do indivíduo, inclusive um debate sobre natureza humana e tal, então, sobre os personagens que estão ali associados ao desenrolar desse conflito em particular. Ou então é possível encontrar uma explicação para essa guerra que se dê no âmbito do Estado, então a Segunda Guerra Mundial, como uma manifestação de forças que estão contidas na sociedade, nos partidos políticos, nas estruturas burocráticas de uma forma geral, institucionais, ou quem sabe, num terceiro nível ainda, uma terceira explicação, que é a explicação sistêmica. Então a Segunda Guerra Mundial seria uma resposta a constrangimentos sistêmicos que viriam já acumulados desde a Primeira Guerra Mundial, as sanções da Primeira Guerra e tudo mais. Então, na prática, por conta do Homem, do Estado e da Guerra, né, desse livro do Kenneth Waltz, a gente se habituou em RI a falar sobre indivíduo, Estado e sistema como os três prismas mais utilizados na hora de fazer análise internacional. O Waltz, além de tudo, chamava, na verdade, de três imagens, né? Ele chamava esses níveis de análise de três imagens, mas na prática é a mesma coisa. Nesse primeiro, que ele fala do sistema, ele está falando muito da questão do sistema anárquico, de como a gente tem que usar a anarquia do sistema como uma força propulsora de certas reações das unidades envolvidas. Ou seja, quando a gente olha pela lógica do sistema, a gente está querendo olhar o todo, a forma mais abrangente, supostamente a mais completa, aquela que não quer pormenorizar quem é o Estado, o que ele é feito, quem toma as decisões. É a ideia de que o Estado vai ser um Estado unitário e racional, que vai tomar suas decisões de uma forma unificada. Ele já vai para o sistema internacional sabendo exatamente o que ele quer, e ele toma essas decisões se baseando na racionalidade, ou seja, ele faz um cálculo de custos e benefícios, porque é a única forma de buscar os seus interesses, né, em um sistema em que todos são formalmente iguais. Já que o sistema é anárquico, não tem nada acima do Estado, e você sabe o que é a anarquia do sistema internacional, porque nós já fizemos vídeos sobre isso, que vai aparecer o card aqui em cima para vocês. Assiste lá sobre esse conceito também. É sempre bom lembrar, como eu falei, que o Waltz é um autor neorrealista e que a característica mais importante para esses autores neorrealistas é atribuir toda a lógica da política internacional à própria anarquia do sistema, né? A anarquia como um constrangimento estrutural. Então, não é de se estranhar que o Waltz vá falar nos níveis de análise sobre o sistema, inclusive vai defender, né, a utilização desse nível de análise como um nível que, obviamente, não favorece a compreensão de uma dinâmica, como o Lucas falou, pormenorizada, né, de uma dinâmica mais minuciosa, mas que permite identificar grandes movimentos, movimentos mais amplos. Sensual. Um movimento sensual. Sensual. O movimento é bem sexy. Sexy. Que na interpretação deles são muito importantes para quem estuda relações internacionais. Então, que é o caso da estrutura, né? Exato. A lógica é que quando a gente olha para o sistema, o que a gente quer olhar é a estrutura, como a relação entre os estados ali gera uma certa estrutura e, portanto, a gente quer olhar de forma macro, né? A gente quer entender como certas estruturas geram ou não maior estabilidade ou mais instabilidade, como é o caso da Segunda Guerra Mundial, de uma multipolaridade em que muitos estados querem tornar-se hegemônicos, na Primeira Guerra Mundial a mesma coisa, um número demasiado de atores buscando a hegemonia, então, portanto, a violência, o uso da guerra ou a instabilidade vai estar completamente baseada na lógica desse desequilíbrio das estruturas. Em relação a outro nível de análise do Estado, a gente já está falando de colocar uma lupa, não no todo, mas agora escolher de fato onde a gente quer colocar a nossa atenção. É entender quais são os partidos políticos, como eles tomam decisões, como é a organização burocrática. Tem muito a ver com a disciplina de análise de política externa, né, Fê? Você trabalha muito aqui na FAP. A própria, é verdade, a minha disciplina. Adoro.
e tentar entender também como é que é essa ideia da caixa preta do Estado, né? Que o pessoal fala muito na análise política externa. Quais são os movimentos que levaram a certas decisões serem tomadas? Quais são os grupos que têm, de fato, interesses em certas decisões? A política externa é baseada, por exemplo, em grupos econômicos, grupos políticos? Há uma pressão da opinião pública? A mídia pode ter impacto em relação a essas questões? São coisas que, em geral, quando a gente foca no nível de análise do Estado, a gente dá uma atenção maior. E o nível de análise do Estado, justamente por ter essa característica que o Lucas falou, acaba utilizando um ferramental que é muito típico da área de ciência política, inclusive. A literatura da área de análise de política externa, ela é muito empregada a partir desse diálogo com a ciência política. E o exercício que se propõe é de sempre analisar o processo decisório, assumindo que não necessariamente o Estado possui um interesse pré-definido, fixo, como é o caso de quem geralmente faz análise sistêmica, principalmente os realistas e neorrealistas. E no lugar disso, né, em contraposição, o que a gente tem aí de ponto de partida, o Estado é um ambiente de disputa, de permanente barganha e negociação entre diferentes forças que o compõem. E o interesse que vai ser definido como o interesse final, né, o interesse cabal, ele é, na verdade, um output de um processo decisório muito mais complexo que abarcou, né, que acomodou essa série de interesses que se manifestaram no processo. Então, quem trabalha com nível de análise do Estado, em geral, está preocupado em identificar quem são os atores relevantes do decision-making process, entender que posições eles defendem, como eles conseguem barganhar e quem é mais exitoso no sentido de imprimir a sua agenda e fazer dessa agenda a agenda do Estado. Então, esse é o nível de análise do Estado. O nível do indivíduo talvez seja o que a gente menos use nas relações internacionais, né? Ele talvez não tenha tido ainda uma preocupação muito grande, porque ele envolve, hoje, uma interdisciplinaridade que está crescendo muito nas relações internacionais, que é buscar métodos, né, e teorias da psicologia, da antropologia, que é para tentar entender como as pessoas tomam decisões, como certos líderes são diferentes de outros, tentar fazer uma comparação, portanto, nesse nível da análise cognitiva, né, de como as pessoas pensam o que elas pensam, a questão da linguagem, o papel do discurso, de como ele constrói certas realidades, como a visão de mundo e a ideologia pessoal, individual de certas pessoas pode impactar na formulação da política externa. Mas, obviamente, não é só no indivíduo-indivíduo, né? É no indivíduo no sentido mais amplo. A gente tem a visão mais da sociologia, tentando entender certas sociedades. A gente tem teorias como a teoria feminista, a teoria queer, ou mesmo algumas visões mais pós-coloniais, decoloniais, pós-estruturalistas, que tentam focar não só no nível do Estado, mas também no nível do indivíduo, tentando entender a partir dessa lógica menos determinista. E tem teorias como da ideia da segurança humana, que foca muito na questão do indivíduo enquanto objeto de estudo das relações internacionais e o foco necessário que tem que se dar à preservação dessa dignidade, da sua segurança e assim por diante. Lembrando que no caso do Waltz especificamente, quando ele vai falar no nível de análise individual, ele faz até uma conexão, estabelece aí uma relação com a filosofia política clássica e retoma aquele debate que originou, no fundo, toda a questão aí das teorias de RI, a base das teorias de RI sobre natureza humana, como a gente mencionou. Então é um outro jeito de olhar para esse nível de análise individual, não só pela ótica do cognitivo, da psicologia e essa coisa assim, né, do protagonismo individual, das biografias como sendo forças motrizes do processo, inclusive, como na origem da análise política externa, o estudo de personalidades, né, tidas como patológicas e tal, mas também por esse individualismo metodológico, né, que nesse caso é literalmente baseado no que da natureza humana se manifestaria em ações individuais por si só. Né? Então, essa questão da natureza humana é parte do debate sobre o que move os indivíduos e de que maneira essa essência pré-definida moldaria as preferências dentro desse sistema. Então, são os três níveis, os mais usuais, lembrando que, como o Lucas falou desde o começo, eles são ferramentas de análise, né? E como ferramentas, eles não são as únicas opções. Inclusive, tem um monte de gente hoje, autores, que tentam ampliar um pouco isso e criam alguns níveis intermediários. Regional, por exemplo. Nível regional, nível societal, né? Às vezes, para distinguir o que é do Estado, estrutura institucional, né? Versus o que é o corpo social do Estado, enfim. Tem vários jeitos, né, ainda de esmiuçar isso mais e mais. Entretanto, essas três são as mais, as imagens, né, mais corriqueiras.
E elas são muito importantes para quem está iniciando, né, os estudos de política internacional, porque elas determinam, basicamente, uma série de premissas que você vai adotar, determina o tipo de variáveis que você vai escolher para fazer sua análise, o que você vai ignorar, porque como toda ferramenta, você vai precisar lançar a mão do que é fundamental, do que é importante para aquilo que você escolheu, e vai ter que ignorar coisas que você vai justificar do porquê não são tão importantes naquele momento. As escolhas. E impacta epistemologicamente, ontologicamente, toda a discussão teórica que você vai se propor a fazer. Então parece assim uma coisa menor, mas não é. É o ponto de partida muito, muito, muito fundamental para qualquer análise. Então é isso, pessoal. A gente espera que tenha ajudado vocês a entender um pouco mais sobre esse conceito dos níveis de análise. Ele está presente na discussão do primeiro semestre, na introdução, nas teorias de RI, integração regional, política comparada, análise de política externa, ou seja, é a base de boa parte das discussões metodológicas, como a Fê falou, epistemológicas, ontológicas, e aí vai até o final. E no mestrado, doutorado, se for seu caso, você vai ter que abordar isso de alguma forma. Então, espero que tenha ajudado vocês. Mandem pra gente quais conceitos vocês querem que a gente explique e a gente se vê na próxima. Isso aí, estamos devendo um vídeo de poder. A gente vai voltar, hein, pra falar do que o Lucas adora, que é soft power. Amo. Então é isso, galera. Não esquece de seguir a gente nas redes sociais, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa a notificação e usa a hashtag DCC Responde para comunicar-se conosco. A gente adora receber os comentários de vocês. A gente jura que nas férias a gente vai pôr tudo em dia. É uma promessa. Então é isso, pessoal. Valeu e tchau. Tchau, gente. E ele toma essas decisões baseadas...